This rap pack to my post flat we keep it real no false rap I got four cards and they all black got four bros and they all that we call that calling doing this is my calling flow is so appalling my phone off and she calling I'm like yeah what to do penthouse man what of you yeah aí pessoal o episódio na área beleza galera seguinte hoje aqui estou para trazer informações Sobre o MC Versus. Como eu disse no último vídeo de MC5 que eu gravei, é, que o título foi até o MC Versus, eu tinha parado de gravar MC5. Na verdade, parei. Estou jogando, mas não estou gravando. Na verdade, eu estou jogando pouquíssimo, galera. Estou jogando raramente. E se você me trombar aí na partida, você até relata aí nos comentários, porque. Realmente tá difícil de eu jogar Modern Combat 5, principalmente porque eu tô focando em outras coisas na vida, sabe? E o canal me ocupava muito tempo, galera. Então, assim, pretendo estar voltando sim com o canal, porém, não com a frequência de antes, porque vai ser inviável para mim. E infelizmente eu gosto muito, mas é, tem coisas que você tem que manter o pé no chão e a cabeça no teto. Então. É, tem coisas que são prioridades na vida. Mas, se eu puder voltar com força total, com certeza voltarei. Entretanto, não é o momento. E eu peço paciência para vocês. Bom, MC5, é, a gente já foi longe no MC5, cheguei onde cheguei, agradeço todos vocês. É, e quando eu puder gravar, gravarei com certeza, mas como eu disse, o foco do canal eu quero que agora seja mais MC Versos. Com as notícias, informações, exclusividades e quando eu lançar o jogo, meu, começar do zero e buscar ser referência no MC Versus, entendeu? Ser um canal, sabe, focado em MC Versus aí que vai agradar bastante gente. Bom, minhas impressões aí, o que eu espero do MC Versus, né, galera? Primeiro, é, como você pode ver no trailer divulgado aí pela Gameloft, um trailer conceitual. Porém, já dá bastante dicas do que virá pela frente. Primeiro, o que podemos esperar? É um jogo é, começado do zero. Exatamente. Um jogo que eles pegaram e começaram do zero. Acredito que eles pegaram as experiências positivas e negativas. Tanto do MC5 quanto do MC4. Entendeu? E estão implantando nesse jogo. Primeiro, que é inevitável você não reparar na referência grande que tem aí com jogos mais futuristas como Code e Titanfall, principalmente os elementos parkour e etc. Isso vai ser muito bacana. Aí você fala, pô, mas a Gameloft Loft está copiando? Não está copiando, está apenas seguindo uma tendência, né? A tendência do mercado é essa daqui para frente. E o MC. 5 veio com a característica, o MC 4 tem uma característica e MC Versus vai ser outra característica por exemplo, aqui é nem no BF lançou o BF 1 com a característica totalmente diferente dos demais BF, é aquele jogo entendeu? é uma página de uma série, aquilo dali no MC 7, talvez venha com outra temática talvez venha uma temática mais medieval, talvez venha uma temática mais Primeira Guerra Mundial, sacou? É, que nem capítulos, né? Que nem um filme. Tem um, um dois ou um, três, cada filme é diferente um do outro. E no, no conjunto forma uma saga. Então, assim, é o que eu posso esperar? Além disso, é, os elementos parkour, que vai dar uma dinâmica ferrada. Você vai precisar ser ninja, na minha opinião, para conseguir, através de um touch screen fazer tudo que uma pessoa que joga Code hoje faz. Imagine a dificuldade, né? É. Eu espero de coração que eles eliminem as armaduras e coloquem perks. Que hoje é, você pode estar tá aí é, verificando no Code, né? Code Code trabalha com perks e também as características do personagem. Então o um personagem tem a característica X, que vocês viram que no trailer tem até uma personagem feminina. Que ela tem uma tática lá, ou seja, então é bem capaz que não seja mais... É, é, habilidades por armadura e sim por personagem Como que é, por exemplo, hoje no Overwatch Cada personagem tem uma característica Então é isso que podemos esperar Então você vai ter cada personagem Um personagem vai ser mais rápido O outro vai ser mais preciso O outro vai ter poderes é, diferenciados Então é isso que a gente pode esperar do MC Versus Além de uma engine totalmente nova É... É, o código-fonte do jogo, né, bem mais otimizado para tablets, Android, dispositivos mobile. O MC5 ele teve pecou bastante nesse aspecto, mas foi culpa do que? Desenvolvimento, um planejamento falho. Quando você vai desenvolver um jogo, você precisa de um planejamento. Eles fizeram meio que nas coxas. Essa nova equipe que entrou meio que resolveu em partes. Claro que meu são muitas linhas de código, galera. São muitos detalhes que você tem que mexer e você não consegue fazer isso em cascata. Você tem que fazer atualização por atualização e, além do mais, tem que manter o ritmo de inovação do jogo, senão o jogo acaba sendo aquele jogo estagnado. Então, tudo isso acredito que eles vão pegar de aprendizado aí para o MC Versus, né? Então eu tô bem otimista. A previsão de lançamento é 2017, 2017, o jogo sai. É, tinha vazado as notícias lá, né? Aquele portfólio lá que a Gaming Loft vazou com os possíveis lançamentos, e o MC Versus estava se não me engano, para esse último é, bimestre, né? E só que aquilo dali era expectativa, e a única expectativa que foi cumprida até o momento foi o Asphalt Extreme, os Zombies of Anarchies, mas o MC Versus ainda não está pronto, não temos é, notícias sobre o lançamento. Porém, estarei trazendo todas possíveis aqui no canal, então se você não é inscrito. E quer ficar antenado de todas as tendências, informações e novidades sobre o MC6 versus, já se inscreve. Se você curtiu aqui esse breve vídeo aqui, com minhas, né, meus votos de, de confiança aí que eu pretendo ter com a Gameloft, você já deixa o seu like aí, comenta qual que é a sua expectativa, entendeu? E não fica... Se embasando no MC5, entendeu? O que você quer de diferente, se é aquilo, cara, vai ser um jogo totalmente diferenciado, um jogo totalmente novo. Então não se apoie nos jogos anteriores, aquilo dali é página virada. E, inclusive, o MC5 é um excelente jogo e melhorou demais, a cada atualização eles estão melhorando. E o pessoal reclama, tá, tá mais difícil? Lógico que tá mais difícil. Mas isso requer mais habilidade do jogador, né? Então, é, isso prova que você tem que estar tá em constante movimento, cara. Não adianta. Os pros lá do lançamento do jogo não são mais os prós de hoje em dia. Essas coisas mudam, você sacou? Mas é isso então, galera. Não vou mais esticar muito, não. Vai dar uns 7, 8 minutos de vídeo. No mais é isso, tamo junto. Sempre valeu, falou, eu. Fui! PEU!